Eu sou o seu João, tu é minha Mariazinha. Faz o quadradinho com o peito e vem empinando a bundinha. Eu sou o seu João, tu é minha Mariazinha. Faz o quadradinho com o peito e vem empinando a bundinha. Ah, Maria, bicho, essa banda é boa demais. Não tem banda no planeta mais boa que essa não. Nunca vi uma banda acertar as coisas assim de primeira. Não tem nem ensaio, ninguém combina nada e nós vai fazendo, né? Se você quiser contratar a banda é só falar com o Cati da produção. Cadê o nome aqui? Depois eu falo, não dá tempo não. Olha que eu sou o seu João, tu é minha Mariazinha. Faz o quadradinho com o peito, vem empinando a bundinha. Eu sou o seu João, tu é minha Mariazinha. Faz o quadradinho com o peito. Agora se prepare que Maria vai fazer empinadinha, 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 empinadinha. Essa porra, pra fazer sozinho, tem um beco pra ajudar nessa porra. Empinadinha, agora swinga, vamos embora, puxa.